Fala aí, rapaziada, tudo certo? Aqui quem fala com vocês é o Rully, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E, manos, saiu o nosso vídeo agora de interface. É o que vocês estavam me pedindo aí ao longo da semana. Vocês estão vendo eu jogar com o Elvui, né, e não sabe como instalar. Esse vídeo aqui eu vou falar basicamente sobre toda a minha interface do WoW, como que eu configurei, as coisas que eu aprendi. Muitas coisas eu aprendi com outras pessoas, outras coisas eu aprendi sozinho. E eu trouxe esse vídeo pra passar esse conhecimento pra vocês, beleza? Antes de mais nada, eu peço que você se inscreva no canal. A gente tá com a meta de bater 20k de inscritos, né? Esse ano, se Deus quiser, a gente vai atingir essa meta. Se inscrever, se puder deixar um comentário aí fortalecendo também, é muito legal da sua parte e eu vou agradecer demais, beleza? Lembrando que o link do Elvui e do meu perfil tá na descrição, assim como o link do Noping e o link de se tornar um membro do canal, caso vocês queiram ajudar de alguma maneira. O Noping vai ajudar vocês a ter um desempenho melhor e o membro do canal também vai trazer outros benefícios, beleza, meus manos? Mas sem enrolar mais, vamos aqui, ó. Eu vou entrar com um personagem que eu acho que eu não configurei a interface dele. Deixa eu ver, o Guerreirinho. O Guerreirinho eu não configurei a interface dele. Eu vou entrar nele aqui, porque aí a gente vai poder ver desde o começo e vai ser muito legal. Antes de tudo, você não vai baixar esse addon pelo seu aplicativo de addons, né? Você tem que ir direto no site. Aqui, ó, o rapaz pediu aqui no meu Discord: Giovanni, um salve pro Giovanni. Gente, tirar uma dúvida, como configura aquela interface do Rully? Eu já mandei o link do Elvui pra ele aqui. Vocês vão entrar por esse link, beleza? E aqui, manos, no site é bem tranquilo, é relativamente tranquilo. Você vai vir em addons, vai vir em Elvui e baixar o Retail, beleza? Depois que vocês fizerem isso, baixa também em clients e baixa aqui o do Windows, né? Windows, porque aí ele baixa esse client e esse client é muito mais de boa para você poder atualizar as versões do Elvui. Você não precisa ficar vindo aqui no site baixando toda hora. Então fica a dica pra vocês. Eu vou aqui nos meus downloads. Vamos aqui, ó. Elvui. Você vai clicar com o botão direito e vai pôr extrair aqui. Ele vai extrair uma pasta. Aí eu vou botar pra substituir porque a gente já tem uma pasta aqui criada. Elvui. Beleza? Ele extrai duas pastas pra vocês. O que vocês têm que fazer com essa pasta? Vocês vão copiar ela. Dá um Ctrl C na pasta. Vão vir aqui no seu computador, no disco local C, no arquivos e programas, World of Warcraft, Retail, interface, addons, e vão colar nessa pasta aqui de addons de vocês, beleza? Não tem segredo, baixou o Elvui, colocou na pasta de addons, acabou seu problema. Deixa eu só aproveitar que eu tô aqui, mano, e eu quero instalar o client, velho. Eu vou instalar o client, porque aí eu já mostro pra vocês a questão de poder ficar atualizando sempre, sabe? E aí ele vai aparecer desse jeitinho aqui, ó. Essa é a maneira que ele vai aparecer. No final do vídeo eu fecho o WoW e abro o client pra vocês verem, beleza? Pra ficar mais fácil. Manos, aqui, o que, que vocês vão fazer? Vocês podem... Cara, eu quero começar bem com o Elvui e não vou pegar o perfil do Hooligans. Beleza, conselhos que eu posso dar pra vocês. Aqui você não mexe em nada, né? Dá um continuar. Configurar CVARS, eu não mexo. Configurar bate-papo, eu não mexo também, porque ele mexe na posição aqui, ele mexe nas letrinhas, depois eu prefiro fazer isso manualmente. Continuar. É, shared profile, new profile, aí você escolhe. Se você for pegar um perfil compartilhado da sua conta mesmo, você seleciona shared, né? Mas isso aqui não influencia também não, você pode só avançar, porque depois eu vou mostrar pra vocês como que faz pra vocês pegarem o próprio perfil, né, de outra pessoa ou de vocês de outro personagem e trazer pra esse personagem aqui. Não tem segredo, é super de boa. Agora aqui, a única coisa que eu mexo aqui, eu coloco classe pra barra de vida já ficar com a classe dos personagens, a cor da classe. Aqui, eu sou meio cego, então eu gosto da interface meio média, assim, né? Tanto que eu configuro junto com o meu layout da stream pra poder ficar bacana. Eu acho que é 0.7 que eu uso mesmo. Aqui, você pode escolher, basicamente, o Elvui, ele tem essa possibilidade de você escolher com o que você vai jogar. Se você for corpo a corpo, ele fica de um jeito. Se você botar cura, teoricamente, ele teria que mudar. Se você botar longo alcance, ele mudaria também. Eu acho que é porque eu tô com o perfil já meio que pré-montado, então ele não tá mudando. Mas vocês podem testar na máquina de vocês, beleza? Continuar. E coloca apenas ícones, mano. Porque se você colocar Aura Bars, quando você usar uma habilidade, ela vai subindo aqui na tela. Aparece a aura, o escrito das habilidades, sabe? Então eu prefiro só o ícone, porque se eu quiser saber o que aquele ícone faz, eu só coloco o mouse em cima, ou coloco aqui, ou aqui, que já fica bem melhor. Isso aqui também, ó, deixa de ser tão útil, né? Porque agora você tem aqui em cima do seu personagem com o Elvui. Vamos continuar. E termina. Bom, terminado. Ele vai dar um reload automático. Isso aqui é padrão, né? E aí, depois do reload, que a brincadeira começa a começar... Nossa, começa a começar. Começa a acontecer. Você tá vendo que tá tudo bagunçado, né, meus queridos? O que que você vai fazer pra poder arrumar isso aqui? Primeiramente, coisas que não são do Elvui. O Details, né, que é um addon que você vai instalar e eu costumo utilizar em todas as minhas
as minhas lives e quando eu tô jogando, porque eu acho que entre recount e escada, Details é o melhor addon pra poder medir o dano e a cura do pessoal. E isso aqui é uma aura. Se eu digitar barra WA no chat, eu vou pegar... Esse aqui é o Wiki Auras 2, que é um addon, né? Eu vou falar pra vocês a respeito disso aqui no vídeo de addons, que eu também vou lançar nessa série de 3 vídeos. É interface, addons e macros, tá? E só pra vocês verem tudo que tá na minha interface aqui, o que pode ser modificado. E aqui eu posso arrastar os meus atributinhos e colocar onde eu quiser. Se eu quiser deixar aqui em cima da minha cabeça, eu posso, entendeu? Eu vou deixar aqui e a gente já vai partir pra interface do Elvui. Beleza? O que acontece, mano? Você... Ah, Ruli, mas eu não sei configurar. O que que tá acontecendo? O que que tá... O que que o pai faz? Ask Elvui. Pronto, você já tá com meio caminho andado. Se você quiser importar meu perfil, que tá na descrição, é só clicar no link, você vai ser redirecionado lá pro Pastebin. Você vai vir aqui em Profiles, vai vir em importar perfis e vai colar aqui aquele texto gigantesco. E ele vai falar assim, importar perfil Ruli Nemesis. E aí você dá um Apply, ele já vai mudar a sua interface para uma interface... que eu já deixei pré-estabelecida. Mas o intuito desse vídeo é mostrar pra vocês mais ou menos como é que configura, porque eu também não sei tudo, tá, rapaziada? O que interessa quando a gente instala uma interface é a posição dos itens, o tamanho dos itens na tela, as keybinds, né? E o que mais? São 3 coisas: keybinds, posição e tamanho. Acho que são isso. Isso aqui é onde a brincadeira acontece. Você vai vir em barra de ação, barra de jogador, e vai mexer barra uma por uma aqui, que são essas barras aqui. Se você quer que a barra tenha, por exemplo, a barra 1, como que eu faço para saber qual que é a barra, Hooligans? Clica aqui, ó, mostrar ocultar fixadores. Aí você vai ver, ó, barra 1, barra 3, barra 2, tá vendo? Cada barra, barra do pet, cada barra dessa aqui, cada coisa tem o seu nome e você consegue achar ela na interface do Elvui para poder movimentar. Aproveitando que eu cliquei nessa parte de mostrar ocultar fixadores, é aqui que você tem toda a liberdade de arrastar todos os quadros, né? Você quer, ah, eu quero meu quadro do grupo mais próximo do personagem, igual eu faço com o meu healer, quero deixar aqui. Ah, eu não gosto da minha vida aqui, eu quero deixar ela do lado do personagem e a vida do cara eu quero deixar aqui. Você tem essa liberdade. Eu vou arrastar para vocês verem. E isso aqui, vocês vão conseguir mexer o tamanho, né? Ah, mas eu não quero que a cast bar fique aqui. Eu quero que a cast bar fique no pé do meu boneco. Deixa aqui. Ah, eu quero que essa barrinha fique em cima. Depois você consegue aumentar o tamanho da barra. O negócio do pet. Cara, são infinitas possibilidades. Se você quiser dar um ajuste fino, você clica na barrinha, né? E aí você vem aqui, ó. Não precisa clicar, não. É só você vir nela e aí você vai ajeitando fininho para poder deixar milimetricamente ajeitado. O bate-papo, né? Se você quiser que fique um sobre o outro, que eu acho que não é tão viável, porque existe um addon, eu não sei se vocês sabem, ó, eu baguncei mais ainda, mas vocês viram que a vida agora tá aqui do lado, vocês conseguem configurar a barra de XP, eu posso colocar aqui em cima, posso colocar aqui, em qualquer lugar, dependendo da... É só você vir em Ask Elvui, mostrar ocultar fixadores e mudar para onde vocês quiserem. Beleza, aprendemos a modificar os quadros, né? Agora o que vocês vão fazer? Agora, deixa eu tirar a câmera rapidinho. Só pra vocês, tá vendo? Ficou clean aqui atrás. Você pode deixar descer vários details aqui, deixar organizadinho. E aí, caso você queira ver o bate-papo, depois você vem e clica nessa setinha. Cara, Elvui, ele já foi um addon bem pesado, sabe? Hoje em dia eu não sinto mais perda de desempenho quando eu tô jogando com ele. Eu acho mais tranquilo. E tá bom gravar em Boralos, porque tá tendo pouca gente, né? Então não fica travando. Igual ficava na época do BFA, porque aqui era a cidade principal, então ficava lotadíssimo. Beleza, guys? Então, chique. Outra coisa que eu vou falar pra vocês é um complemento desse vídeo. Eu não uso muito o bate-papo do jogo. Então, pra mim, deixar isso aqui minimizado é uma beleza. Quando alguém fala comigo, alguém me manda um PM, alguma coisa, vem pra esse addon aqui, ó, que chama Win, W-I-N, ou W-I-M, não sei. Ele abre uma janelinha de bate-papo exclusivo com aquela pessoa. Então, quando eu fecho, ele já volta pra cá. Então, é mais fácil pra eu responder os inscritos. Só pra falar com a guild, mas muitas vezes, quando eu tô falando com a guild, eu aperto J. Falando nisso, eu nem apliquei na guild, né? Vamos entrar aqui, ó. Localizador de guildas, Destiny, que é a guild que a gente tá fazendo parte aqui na Aliança do Nemesis. Quem quiser participar, tá mais que convidado, já tem 470 pessoas. Projeto de revitalização da Ali, vamos time, é isso. Solicitar a entrada, aí você fala, out do Ruli. No caso, você tá vindo por um vídeo meu, só falar aqui também, tô vindo pelo Ruli. Vou jogar de... Protection e armas. E aí você inscreve. Aí daqui a pouco vai alguém lá, algum recrutador, e aceita. Chique! Agora, beleza, manos. Aprendemos a mexer na posição das barras, aprendemos a mexer, a ocultar bate-papo, né?
quero, cara, quero... É que não vai ficar bonito, mano, porque tem que ter paciência, sabe, pra poder fazer. Daqui a pouco eu vou importar meu perfil e vocês vão ver como é que o negócio anda. Aqui, ó, se vocês quiserem... Isso aqui é importante, porque se você... Ah, beleza, eu não quero a barra com 8 botões, eu quero a barra com 12. Aí você vem, clica aqui, ó, barra de ações, aí você clica na abinha barra de jogador, e aí você vem aqui e procura botões da barra. Olha lá, o botões, eu tô com 8. Se eu quiser ter 12, eu aumento, entendeu? Se eu quiser ter menos, eu diminuo. Isso aqui, caras, é muito show. Tem algumas barras que elas estão desativadas, tá vendo? Ó? Então, pra elas aparecerem, você tem que clicar pra ativar. Pra aí sim, você poder posicionar ela, apareceu uma barrinha aqui atrás. Tá vendo? Apareceu essa barrinha aqui, ó. Ela tá pequenininha. Pra aí sim, você poder arrastar, poder aumentar o tamanho do botão, poder fazer tudo. Beleza? Então, aqui no Elvui, aprendemos a mexer com a barra. O lugar que você vai configurar suas barras. Aprendemos a mover as barras, que é importante para você que é um iniciante ou para você que já tá aqui faz tempo, já é velho de casa, sabe mexer com o Elvui. Aí deu um travar. E a última coisa que eu tenho para ensinar para vocês é a respeito das keybinds, né, aqui do Elvui. Porque quando você cria, mexe nas suas barras, você não quer que fique 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, F1, F2. Isso aqui é uma coisa que me incomoda muito, ó. Um F1, F2, F3, F4 embaixo do 1, 2, 3. Meu cérebro não raciocina. As skills tem que estar mais ou menos no estilo que tá no teclado, senão eu não consigo apertar elas. É muito esquisito, cara. Eu não consigo. Tenho probleminhas. E aí, o que você vai fazer para modificar as suas keybinds? Você vai apertar um ESC, você vai vir em Elvui. Barra de ações, vocês vão vir em barra de ações, geral. E aí você vai clicar, isso aqui fica meio escondidinho, é difícil de achar mesmo, tá? Modo de teclas de atalho. Aí você clica aqui, ele entra em outra paradinha. Ó, os caras estão me mandando convite guild aqui, eu vou recusar porque não é da Dash. Entrou nessa tela, mano, o que você vai fazer? Você vai dar um ESC em todas as keybinds que você já tem. Tá vendo que tá subindo ali, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Só pôr o mouse em cima e excluir. Ó, tá vendo? Aí aperta ESC e exclui. E aí o que você vai fazer? Você vai fazer o mesmo procedimento. Você vai pôr o mouse aqui em cima. F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0. Aí, por exemplo, Shift 1, Shift 2, Shift 3. Não sei o que vocês podem usar. Shift espaço. Ctrl click, sei lá, um monte de coiseira que vocês podem colocar. Aí é da cabeça de vocês, cada um joga de um jeito, então vocês podem personalizar da maneira que vocês quiserem, tá? Aí você dá um salvar e vai ficar do jeito que vocês querem. E aí é só você pegar a skill e arrastar pra posição que você quiser na sua barra. Mas, hooligans, ficou feio pra caralho essa interface. Mas, mano, essa aqui é a intenção, não é deixar a interface bonita, é dar as ferramentas para você poder configurar do jeito que você quiser. Eu já configurei a minha interface e eu vou colocar ela aqui agora só para vocês verem como é que fica. Profile. Lembra que eu falei para vocês no começo do vídeo que vocês podem basicamente pegar a interface já configurada de outro personagem? Então, é só você vir em Profiles, e você vem em Profiles existentes e eu coloco do primeiro personagem que eu configurei, né? Os outros são cópias desse primeiro aqui, que é o que eu exportei para vocês. Aí eu dou... Deixa eu só tirar isso aqui daqui. O Linames, automaticamente, ele já importa do jeito que eu gosto, do jeito que eu configurei. E é, mano, eu tô sem câmera, né? Falando com vocês sem câmera. Vou só liberar a câmerazinha aqui. Aí, voltamos. Salve, galera. E aí, mano, isso aqui é o que eu já tinha configurado, né? Eu posso minimizar. Olha como é que fica clean, velho. Eu tirei o... É porque, né? Aí eu coloco isso aqui do lado, ó. Eu crio duas janelinhas pro controle de janelas, criar janela. Essa aqui, eu tenho uma janelinha de dano feito, que é a que eu costumo colocar a principal aqui, né? Vamos colocar aqui, ó. Dano feito. E agora a segunda janela eu pego e coloco como cura feita. Se eu quiser ver o overall, eu clico aqui e venho dados gerais, né? Mas como eu não quero ver o overall por enquanto, eu deixo normal. Só colocar junto e elas meio que vinculam. Então fica muito show pra você. Você pode criar mais janelas, pode encher de telinha de details aqui pra ficar bacana do jeito que você quiser. Uma coisa que é interessante falar pros senhores, né? Que é um pouquinho difícil de descobrir, então fica informações extras pra você aqui no vídeo. Sabe quando você põe o mouse em cima de alguma coisa e ele mostra pra você o que é, o nome? Você pode modificar essa telinha, ó. Você pode deixar onde você quiser. Se você vier aqui em Elvui, clicar em mostrar ocultar fixadores, é esse aqui, ó. Geralmente ela tá aqui no cantinho. Você pode trazer pra cá, pode subir, pode deixar onde você quiser, tá?
Eu gosto de deixar aqui porque fica perto da minha vista. Você pode deixar no meio da tela, deixar aqui em cima, onde você quiser. É o padrão, é seu, tá, meus manos? Você pode modificar o mapa. Mano, é muito gostoso de mexer com o Elvue. Depois que você faz a sua primeira configuração, fala: caraca, fui eu que fiz essa interface. Fica show demais. Aí você fala: Rodrigues, por que que tem esse espaço? Porque quando eu clico em alguém, é porque aqui modifiquei o tamanho da interface, né? Deixa eu ver se eu consigo. Elvue, geral, 07, eu acho que é 069. Calma. Agora ficou muito menor. Não é, é 069 mesmo. Você pode clicar e mexer manualmente também. Beleza? Aceitei. Nossa, ele dá um reloading. Reloading! É tudo milimétrico. Ah, não, não ficou bom não. Calma, aqui ele configurou o outro negócio. Ele deixou 068. 069, enter. Ok. É tudo milimétrico, guys. Tem que ir. Beleza? Aí eu clico no inimigo, ó. Fica rentinho, cara. Fica tipo como uma luva, sabe? Muito show mesmo. E aí fica essa interface meio linear, né? Meio coisa. E aí eu posso colocar outros addons, que eu vou falar no vídeo de addons pra você, de Wiki Aura. Você pode colocar algumas. Traquear algumas habilidades do personagem. Você pode deixar aqui na tela, porque não fica tão poluída assim. A barra de missões, eu joguei ela bem pro canto da tela, porque aqui tinha uma barra, né? Na interface da Blizzard, aqui tem uma barra. Você pode colocar duas barras aqui. Com esse Elvui, eu coloquei duas barrinhas aqui para poder pôr montaria, pôr comida, consumível, essas coisas. E aqui eu deixei clean, então eu joguei as missões o máximo pro canto de lá. É só você vir aqui, não profile não, mostrar ocultar. Aí você clica aqui, ó, objetivos. Você pode colocar onde você quiser, né? Se quiser colocar aqui atrás da minha cabeça, eu posso. Então. Só toma cuidado para não cortar. Aí você pôs na posição que você queria, só travar o quadro e fechou. Beleza? Tô aqui com o meu perfil. Esse é o perfil que eu disponibilizei para vocês. Deixa eu mostrar para vocês como é que fica nos meus outros personagens. Meu xamã que já tá configuradinho, né? Eu achei bem funcional, cara. As skills grandes ajudam, sei lá, parece que é melhor para você clicar nelas. Tipo, você consegue ver o cooldown delas mais certinho, sabe? Então, eu gostei muito. De ter algo, pelo menos as principais skills, eu gostei de ter elas grandes. E aí você pode ir acrescentando barras de acordo com a sua necessidade, né? Ó, o xamãzão, como é que ele fica? Né? Aí se eu clicar no alvo, aparece aqui, né? É isso que eu tenho para falar para vocês a respeito da interface do Huli. Ela foi configurada desse jeito. Eu passei para vocês as principais coisas. Não é um vídeo falando cada detalhezinho do Elvui, tanto porque se eu fosse parar para falar cada detalhe do Elvui, eu ia ficar horas aqui. Eu ia praticamente ter que configurar a interface junto com vocês. E isso aí, com certeza, seria o tempo de uma live. 4 horas. Com 2 horas, eu sei que eu gastei para configurar essa interface básica. Então, eu já estou disponibilizando aí para vocês nos comentários. Nos comentários, não. Na descrição. Pra vocês não terem trabalho com isso. Você pode pegar os quadros de raid, colocar aqui também. Mano, é todo o perfil, é de vocês. Sintam-se livre para brincar, qualquer coisa. Ah, brinquei, não gostei, modifiquei as fontes, modifiquei uma coisa que não era, não ficou legal. É só você importar o perfil de novo e aí começar do zero, que já era, beleza? Então, galera, muito obrigado por terem assistido esse vídeo aqui. Espero que eu tenha tirado alguma dúvida de vocês. Pro pessoal que fica pedindo a minha interface aí, tá na descrição, assim como outros links, outras redes sociais. Se vocês quiserem me conhecer no Instagram, tenho lá um perfil também, que eu posto coisas pessoais e coisas de live, beleza? Então, muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. E não esquece de mandar pra mim a interface que vocês fizerem no Elvui, hein? Eu quero ver vocês pegando a minha interface, melhorando ela, postando foto pra ajudar outros players também a se desenvolverem no joguinho, beleza? Valeu, galera, e a gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto.